Salve, salve, gamers! Está tudo sussa com vocês? Eu, o gamer, Gui Schroeder, vou jogar, galera. Mas esse outro game é retrô, Yoshi Spooky. Vou jogar, galera, nos dois modos de jogo. Vou jogar primeiro em Action, e depois eu vou jogar nesse outro modo de jogo, Puzzle. Opa, esfomeado, guloso. Primeiro round. Deixa ela ver a velocidade normal, que é médio. Música A. B. Ah, mudou a música. E música C. Tem como também desligar? Vou desligar não. Deixa a primeira música. Bora começar, galera. E aí, Mario? E aí, Yoshi? Esse joguinho, galera, é bem maneirinho. Bem divertido. As ações que eu faço aqui, o Mario e o Yoshi também mexem lá naquelas manivelas. E esse jogo, galera, é no estilo do Tetris. Só que ao invés dos blocos do Tetris, aqui no caso são biscoitos. Onde eu moro, galera, chamamos de biscoitos. E tem regiões do nosso Brasilzão que é chamado de bolacha. Onde eu moro, galera, na região onde eu moro, bolacha é tapa na cara. Tipo, ao falarmos vou te dar uma bolacha, significa vou te dar um tapa na cara. Já em outras regiões do nosso Brasilzão, vou te dar uma bolacha se refere vou te dar um biscoito. Brasil e as suas culturas. As suas culturas diferentes. Venham logo, biscoitos. Ou bolachas, tanto faz. Prontinho. Valeu, Mario. Opa, já? Que beleza! Musiquinha maneirinha. Pronto. Estágio concluído. Um botão para poder fazer os biscoitos chegarem mais rápido. Esse já está demorando. Não demora mais. Gostei da musiquinha. É bem animadora. Pronto. Feito.
Chegou mais biscoitos. Feito. Não, pra cá. Agora as colunas ficaram bem grandes. Opa! Começou a rolar som, isso não é nada bom. Isso! Diminui mais! Pô, que beleza! Diminui bastante! Pronto! Feito de novo! Oh, que beleza! Mais beleza ainda! Por ter finalizado! Valeu, Mario! Só sobraram esses dois. Agora os biscoitos estão um pouco mais rápidos. Opa, que beleza! Uou, que maneiro! Ai, o Mario correndo atrás do biscoito! Completei o primeiro round. Pega, Mario, pega! Pegou! Valeu, Mario! É nóis! Opa, mudou o estágio. Mudou o cenário. Consegui avançar, galera. Galera, minha voz quase não saiu. O começo é sempre rápido, sempre fácil. Não sei até onde irei não, galera. Mas estou jogando. Ah, tem essa outra peça agora. Isso aqui, ó. Acho que é outro tipo de biscoito, sei lá. Falei peça, puta, acostumado a jogar Tetris.
tem que combinar agora quatro biscoitos, parece? Não, tem quatro corações aqui. Combina aqui mais um, cinco. Um pouco mais rápido. Isso aí. Deixa o coração aqui. Aí moveu um coração lá. Isso. Ai, tá picando o bagulho. Vai dar ruim. Ah, vai dar tempo não. Ah, não deu tempo. Deu ruim, galera. Deu game over. Mas consegui, galera, avançar e mostrar pra vocês. Vou puxar não. Vou mostrar pra vocês esse modo action. Agora, galera, vou mostrar esse outro modo de jogo. Puzzle. Round 1. Primeiro round. Vou desligar a música, não. Vou começar de novo, galera. Sendo aqui nesse outro modo de jogo. Primeiro round. Outra musiquinha maneirinha. Bem fácil. No começo é sempre fácil. Valeu, Mario. Não quero saber de password, não. Molezinha, Mario. Só não complica a minha vida, não. Vai ter que mover pra onde? Agora já complicou minha vida. Ah, mover mais uma vez. Isso. Ah, voltou nessa música aí, maneirinha. Lá do outro modo de jogo. E agora? Pra cá? Ai, deu ruim. Deu de novo, game over. Ai, eu acho que tinha que mover só uma vez só, galera. É diferente da outra, do outro modo de jogo. Jogar de novo. Ah, galera, eu acho que aquele retângulo que está com 0-1 em cima da cabeça do Mario deve ser a única jogada que eu devo fazer. Imagino que seja isso. Ah, era na vertical. Eu tinha movido na horizontal. É isso mesmo, galera. Agora zerou. Ah, 0-0. Agora são duas jogadas. Vou mover duas vezes. Outra musiquinha maneirinha. Tem que mover de novo duas vezes. Valeu, Mario. Tamo junto. Ah, agora complicou minha vida. Também são duas jogadas. Tem bastante biscoitos. Quais biscoitos que eu tenho que mover aqui? Ih,
Me ajuda aí, galera. Como se eu estivesse fazendo live. Vou ver aqui na vertical. Uai. Se eu mover aqui também na vertical, não vai. Se eu mover aqui na horizontal, também não vai. É, galera, deu ruim. Vai dar game over de novo. É, vou mover aqui na vertical. Olha lá. Deu ruim, galera. Esse ficou mais difícil, galera. Sendo que eu não vou continuar, galera. Porque parece que o jogo não tem fim. Tem que ficar tentando, tentando até avançar. E se eu fizer isso, galera, vai prolongar mais ainda o vídeo. E o objetivo, o meu objetivo, galera, é mostrar pra vocês os games retrô. Então, vou encerrar essa gameplay e voltarei em breve, galera, com mais games no canal. Tamo junto, galera, e partiu!